Olá! Já falamos em vídeos anteriores sobre as características dos limpadores para limpeza pesada. Vamos mostrar agora o produto sendo aplicado. Excelente resultado, não é mesmo? O limpador Blast é especialmente indicado para limpeza de graxas, óleos, gorduras altamente impregnadas. É um poderoso desengraxante e desengordurante. Acesse agora o nosso site e conheça todas as soluções da Doxco para diferentes tipos de limpeza pesada. Até mais!